Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal, hoje trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Leia nos comentários do Zóio os piores desafios. Bom, é lá do canal do Psycho Joga, bora ver aqui naquele meio que é onde sempre vocês verem minhas reações, e já tem um tempinho que a gente não vê nenhum vídeo desse canal. Esse vídeo aqui é antigo, pelo que eu tava vendo, acho que ele tem 4 anos de duração, tá ligado? Então, só bora acompanhar aqui pra ver os comentários, que eu imagino que deve ser um bagulho bem inusitado, beleza? Com certeza! Mas antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho se você for novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Haters, a poderosa Black Shark está aqui, pegue e beija à vontade, continue me dando visualizações e aproveita, vai nadar com um tubarão. Vem brincar comigo, vem! E sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Maria. Valeu no comentário do Zóio. Zóio. Que isso? Desafio. Canal lixo. Atrás. Esse é bom, desafio engolir uma piroca de gente. Mano. Desafio você comer bosta. Zóio, duvido você beber álcool. Álcool? Se liga o Kaique Droid. Cara, esse vídeo aqui, ele não me é estranho. Será que eu já vi esse vídeo? Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, não. Álcool. Se liga o Kaique Droid. Desafio a entrar em um formigueiro bem grande. Aceita ou não? Se não aceitar, é menina. É verdade, tá aí. É verdade. Te desafio a passar subbone. Subbone. A cola subbone. Você pode marrer, velho. Você é muito doido, cara. Próximo vídeo desafio. Você pode marrer. É desafio perigo. É bom esse desafio. Cara, eu não tô doido, mano. Esse vídeo aqui, ele não me é estranho. Eu não sei se eu já vi esse vídeo, se de repente já teve aqui no canal, ou se eu apaguei por algum motivo. Sei lá, cara, mas não me é estranho esse vídeo aqui. Sei lá. Mas vamos continuar vendo, vamos continuar vendo. Ai. Esse primeiro frame. Ah, eu acho que você pode pular pra qualquer frame do vídeo, é um frame bizarro, assim. Vamos. É só ele olhando pra caixa e irmão dele triste ali. Quero que você coloque a cara na gosta da de vaca. Gosta da vaca? Hã? Cara na gosta de vaca. Eu te desafio a beber whisky com coco de cachorro. Coco... Olha só. Coco de cachorro. Ele com uma bosta de cachorro. Ai, mano. Não. Eu te desafio você pulmão de manhã. Guia ele privada. Quê? O que esse cara tentou escrever? Mano, tá parecendo o Gilberto lá do grupo do WhatsApp lá, mano. Foi escrevendo uns negócios meio louco, tá ligado? Muito. O pau do... dos outros. Meu mano. Deus. Quê? Qual? Everson Zóio, duvido você enfiar um maçarico no cu e acender. Mano. Caralho! Desafio a roubar um beijo de uma garota alô, sem ela deixar. Sem atenção, ela sem deixar. Ela deixar, caralho, isso é crime. Caraca, mano, só gente louca. Mano, na moral, vou ser sincero pra vocês. Tem postagens que são maravilhosas, mas o que supera às vezes a postagem em si, são os comentários. Mano, tem cada comentário. Eu fico só observando quando eu coloco lá na minha comunidade também algumas paradas assim que eu gosto de fazer vocês girem mesmo, tá ligado? E mano, às vezes eu coloco a minha legenda, mas eu vejo que tem comentários que é um trilhão de vezes melhor do que o que eu escrevi, tá ligado? Porque é muito engraçado, vocês são muito da hora. Eu vou tirar um dia, cara, deixa nos comentários se vocês quiserem que eu faça isso também, de eu colocar alguma coisa na comunidade ou pegar alguma coisa que eu já postei, sei lá. E aí, lê os comentários do que vocês já colocaram lá. Vamos fazer uma parada dessa? Deixa nos comentários, só pra confirmar. Te desafio a ficar bebendo energético na rua e pedir... Ué, mas qual é a relação da esmola com o energético? O cara vai ficar loucão pedindo dinheiro? Não entendi, é pra pessoa achar que ele... Ah, tá, pra achar que é drogado, entendi. E pedir esmola? What the fuck? Como assim que tem a ver? Desafio você, passa em frente do carro de bicicleta rápido! Nossa! Caraca. Pula de um prédio na piscina! Caralho! Os dois embaixo do outro. Manuela Grela. Boa. Você ia doar um rim. Boa. Ah, mas pelo menos ia ajudar alguém, né? Mano, mais um. Boa, cara, não, aquele, né? Com uma merda de cachorro, velho. Boa, mano. Desafio você entrar dentro de uma lata de lixo e ficar gritando socorro. Como assim, velho?
Nunca o cara achou que era... Nossa, vai ser legal assistir. Ai, caraca. Eu duvido você colocar 10 bombas na mão. Mano, como assim, cara? Só, eu desafio você disser pro Kaique para vocês dois sarrar nas novinhas depois que as novinhas rebolaram no seu pau duro e ficarem de pau duro. Você tem coragem, sem vergonha? Mano! Onde eu salvo pra cara de... Caraca, a pessoa sai escrevendo tudo por extenso, tem uma vírgula, um ponto final, uma exclamação, nada, meu irmão. Tudo diretão, mano. Caraca. Mano, que merda é essa que o cara pediu, mano? Olha, eu vou te contar, mano. Cada comentário. É de Ribeirão Preto, galera, da hora. Ai, caraca, mano. É um lugar que eu nunca vou. Oh, não, Pedro Henrique, desafio você a quebrar um radar de velocidade. Eu nem quebrar a velocidade do radar. É, quebrar o radar. Ai, caraca. Mano, o outro quer que ele come merda agora. De novo, mano, merda. Outro estágio desse, como é bosta. Ai, cara, ai, que é muito, velho. O pessoal tá começando a ficar sem... Bater. Ah, mano, ração não é ruim. Eu gosto. Uou, que houve aí, gente? Meu Deus, já começou meu filho aqui. Peraí. 2 horas depois. Ai, ai, meu filho tava chorando aqui porque o carrinho dele sumiu. Sei lá, enfim, vamos continuar aqui. Eita. Beleza, Murilo Gamer Pro. Ah. Mano. Leu da Fabiane. Mano. É esse mesmo. Desafio você a botar a mão no fogo e deixar por meia hora. E... Caralho. Deixa queimar. Aí embaixo desse, te desafiar por lá de um prédio. Manda salve. De novo, mano. Caraca. Desafia pular de um prédio. Mano, olha, tem 3 comentários falando de bosta, velho. Duvido você fazer seu irmão comer bosta. Cara. De ver você se fazer seu irmão comer bosta. E duvido você fazer seu irmão comer bosta. Bosta de gente mesmo. De gente. De gente. De gente. De gente. Ele deixou muito claro que era mano. De gente. Caralho. Mano. Desafio você pilotar uma moto sem freio. Tá maluco, mano. Essa eu duvido você fazer. Dá um beijo no pênis do seu amigo, meu. Dá um beijo no pênis do seu amigo. É só pra testar ele, gente. É só pra testar. Broderagem. Ali. Tem que ser no amigo ainda. Tem pra traumatizar. Leandro do Jânio. Zóio, eu te desafio descer de uma ladeira alta dentro de uma caixa de água. Com seu amigo Alex. Manda um salve pra mim, David Lacerda. E um salve pra... Pra onde? Pra onde? Darcinópolis. Darcinópolis. Nem nunca ouvi falar. Nem existe isso aí, meu ué, Deus, Darcinópolis. Eu duvido você entrar no Sorpe Necado. Caraca. Sorpe Necado. Fingir que trabalha de fingir. O que é um cachorro? Fingir. Tu viu que você pula do avião até um rio? Ai, caraca, mano. Acho que duvido. É, então, é duvido. Ele não sabe o que é a palavra duvido. Mano. O cara quer que o cara pule do avião, velho. Pro rio. Te desafio você ir na padaria e perguntar se vende pão. Boa. Tudo sou bem. Adriele. Esse te desafio é tranquilo, a comer barata com alface. Eu quero ver. KKKKK. Ai. Barata com alface. Da onde ela tirou isso, mano? De repente ela experimentou já e viu que era bom e tá recomendando. Vai saber. Eu quero que você chute o para-soque. O para-soque. Boa, chuta o para-soque, Zóio. Para-soque. Nada contra. Sempre fui sua inscrita, mas você vai acabar no hospital pior. Não quero ser o mal. Ah, tá, foda-se. Continua. Que isso, cara? É uma pessoa normal, foda-se. Ai, é uma pessoa com bom senso. Caralho! Não. Desafio você colocar um rato na... Mano... Putz. Não. Cara, desavio. Entra uma gaula de macaco. Hã? Entra toma uma 3 copos de ovo. Zóio, te desafio a colocar vidro no liquidificador. Manda um salve, bagulho. Legal que é só colocar o ainda vidro. Ainda bem que ele não vai beber, né? É só isso, vidro. Não. Nesse caso, realmente, vidro, é... Não tá. Depila a perna. Como diz o...
do Hamt e Fogo César. O quê? Mano, me suar. Que língua é essa que esse menino tentou falar, mano? Meu Deus. Mano. Condizo do Hamt. Ele falou o nome dele. Pula do prédio. Por que você não sai pelado na rua? Não é nenhum desafio, ele só quer saber. Né? É uma questão social. Aí embaixo dele. Ah, mano, ela tá com pudor também, né? Vai estar tá passando uma criança na rua, tu sai peladão lá balançando o belengo, aí a criança tá olhando e a mulher manda te prender. É, tem essa de pelado também mesmo. Mas é um desafio, né? Sai belado. Mano, sai belado. Desafio a TD. Pular de uma casa de 2 andares. Neuma área. Que era isso? Neuma área. É basicamente o resumo desse vídeo. Você é delequete. Hã? Delequete? Delequete. Mano, mais um, véi. Quer que ele coma merda, mano? A galera quer muito que ele se mate e coma merda. Te desafio você ganhar uma partida de Freezer. Freezer for. E se vocês jogam, quê? Eu acho que vai ser Free Fire, velho. Te desafio pôr um pote de pimenta e cebola cru e bater no... no líquido de no líquido de... Te desafio como bosta. Meu Deus! Deixa de ser menina. Come bosta, velho. A comer um formiga. Come uma manteiga, então! Mano, mais gente que alguém com uma bosta de cachorro, velho! Duvido tu comer merda! Mano, mano, sempre vai ter, velho! Você vai subir no prédio e cai. E cai. Desafio, você se joga na frente do carro. Facebook e nem Instagram. Manda salve pra Itu. Aqui nós é hardcore. Pegar um tênis da loja e sair correndo. E falar, perdeu! O que eu tava falando? Pra ele fazer um assalto, que literalmente. Mano, melhor em cima desse. Zóio, eu duvido você colocar sua cabeça na água por 24 horas. Caraca, maluco! Bota fogo no cabelo. Bota fogo. E pula em uma piscina, manda salve. Como assim? Mim. Bota fogo no cabelo com ovo. Solta uma bomba na sua casa do nada. Mano, o legal é que embaixo do solta uma bomba na sua casa, tem duvido você comer bosta. Daí em cima dele, come bosta. O povo quer muito que o Zóio come bosta, véi. Vai ser o vídeo mais visto do canal dele. Desafio você enfiar o cigarro na bunda. Eu quero que você vaza ovo, farinha e pimenta. Eu queria muito saber o que a pessoa... Desafio como você assim? A beber maçã com leite. Caralho! Maçã com leite. Maçã com leite. Joga água no mendigo. Caralho! Mano, ser humano ali. Ser humano não presta, velho. Aí você encontra todo mundo que quer aquele pulo de um prédio. É foda mesmo, hein? Duvido você arranca esse alagador na orelha puxando. KKKKK! Mano, não! Pulando da moto correndo. Eu desafio você comer bota. Bota? Aí não é bosta. Ok, né? Pelo menos já mudou. Só porque você fez isso, eu também irei fazer. OBS, tenho 13 anos. E se dá merda quando eu botar o prego na tomada, a culpa será sua. Meu Deus. Mano, vou te contar. Às vezes não é nem uma pessoa de 13 anos. Às vezes é uma pessoa comum, tá falando. Às vezes o cara tem 50 anos nas costas, tá falando esse tipo de merda só pra deixar o cara ocupado, tá ligado? Ai, caralho. Esse leque é muito hardcore. Desde já quero agradecer a todos os membros do canal por estarem contribuindo com o meu trabalho. É sério, o que vocês têm feito por mim tem me ajudado demais. E se você ainda não é membro deste canal, torne-se um membro para poder ver vídeos antecipados e também fazer parte do nosso grupo do WhatsApp e talvez outras coisitas mais. Um salve a todos do Agente Negão, valeu! É muito hard, então, caralho. Bom, gente, é isso daí. Esse daí foi o Psycho Joga trazendo um pouquinho dos comentários lá do Epson Zóio. Como eu falei, tem 4 anos esse vídeo, mas, cara, eu acho que esse vídeo aqui não é estranho. Acho que eu já vi esse vídeo, cara. Tenho quase certeza que eu já vi esse vídeo aqui, mas eu procurei realmente, eu não achei um react meu a esse vídeo. De qualquer forma, tá aí pra vocês, tá bom? O link desse vídeo estará na descrição. Se vocês quiserem mais vídeos do Psycho Joga desse comentário desse estilo, melhor dizendo, mesmo que seja antigo igual a esse, não tem problema, deixe nos comentários também que eu acho maneiro os vídeos dele e tal. E é isso, gente, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o meu react. Tá bom? Não se esqueça de dar uma olhada nesses dois canais, nesses dois vídeos melhor, que estão aparecendo aqui do lado, tá bom? Dá uma moral pro negão, deixa like lá, deixa like aqui. E é isso, eu vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos, até a próxima. E valeu, bora.